Carrinho no chão, filho. Brum, brum. Brum, brum, brum. Isso. Ô, o motor tá falhando. Opa. Vai lá, vai lá. Largou o caminhão com o motor ligado lá, vai lá. Ficou com o motor ligado o caminhão. E... Desligou o motor? Tá bom. É, tá bom. Tá bom, tá bom.